toda a maldade do Satanás, todas as trevas do inimigo, tem que ser destruído, queimado pelo poder da glória de Deus. O pecado como corrupção, o pecado como a criminalidade não pode estar no Brasil. Porque todos nós, povo indígena e povo não indígena, povo cristão, estamos orando e para que venha ter aqui no Brasil um tempo de paz, um tempo de prosperidade, um tempo de respeito digno e principalmente a presença do Espírito Santo de Deus. E por isso estamos aqui para podermos apoiar o servo de Deus, o ungido de Deus, irmão Bolsonaro. Pode acontecer tantas coisas contra ele, mas se Deus está com ele, ninguém pode tirar do seu governo. Porque quem hoje e quem colocou foi a mão de Deus. Glória a Deus. Foi o próprio Deus. Através das orações de muitos pastores, de muitos servos de Deus, que dobraram os seus joelhos, clamaram a Deus. E para quê? Um dia, no tempo de Deus, venha ter um presidente da República no Brasil, venha ser um servo que confessa a fé cristã em Jesus Cristo. Isso está se realizando em nome de Jesus. Meu querido irmão, Deus abençoe que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo esteja com todos vós, em nome de Jesus Cristo.